cama elástica e muitos brinquedos para presentear as crianças. Foi o que preparou a Associação de Automodelismo de Rádio Controle. A ação foi na pista da entidade localizada próxima ao PB Shopping, um espaço para a prática do esporte que vem crescendo aqui em Pato Branco. O intuito de trazer as crianças aqui para a pista, conhecer o esporte e sair da televisão, sair do celular, da mídia que hoje, né? Uma preocupação muito, né? Muito grande em função disso. Os mini carrinhos são a gasolina, como um carro de tamanho normal. E na pista, os pilotos experientes demonstraram habilidade. Mas nem tudo foi sucesso. A associação, além de proporcionar uma tarde de diversão para as crianças, quer aproximá-las do esporte. A criança começando com o carrinho de controle remoto, ela vai subindo de nível e chega a nível de competição hoje, que existem competições a nível mundial dessa categoria. E queremos trazer isso para Pato Branco. Então, se tudo correr bem, ano que vem, mais para frente, no decorrer dos anos, nós teremos competições e campeonatos aqui nessa nossa cidade de Pato Branco.